Achei. É aqui, essa parte aqui, ó. Dois pilares, um do lado do outro. Se tiver aquelas plantinhas do sol aqui, a gente tá de boa. O tempo tá de boa aqui fora. Vamos lá ver qual é. Provavelmente vão tomar mais um susto aqui, né? Mas faz parte da vida. Que isso? Titânio, titânio, titânio. Run, boy, run. Diz que o jukebox fosse. Pô, não tô vendo aquela plantinha aqui da Geyser aquece, então Geyser, me abraça. Aí ele parou agora, só porque eu tô aqui. Opa! Ah, calorzinho gostoso! Então, não tava essa névoa sinistra aqui, né, velho? Quem que ligou a máquina de fumaça? Pra quê, bicho? Agora que não tem geyser aqui em cima, eu choro. Ah, eu só vou, mano. Eu só vou feliz, leve e solto. Aqui, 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 aqui. There is something of significance beyond this bridge. It was important to Otera, but more important to me. Will it help us build you a body? I believe so, yes. Verifique os níveis de fluido. Necessário fluido hidráulico para operação. Nossa, vem até aqui para nada. É isso mesmo? Ciclotron, cadê esse fluido hidráulico, velho? Então, eu peguei um fluido ali que eu escaneei, agora cadê a receita? Aqui. Aglomerado de semente, bolsa de gel. Pô, é fácil de fazer. Cara, tava de dia, velho. Do nada, anoiteceu. Cadê o Geyser? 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 Esse bicho é bem bonito, velho.
bichos bioluminescentes. Agora, por que tem um monte desses? Puta que pariu. Não subiu nada a temperatura. Geyser! Cadê o Geyser? O Geyser tá com defeito, velho. Morri de hipotermia, é isso. Salvar aqui de novo, né? You came within range of data that might help with the construction of a new storage medium. You must continue to investigate. Tô investigando, meu querido. Você pode ter paciência? Não consigo enxergar nada, velho. Titânio. Um monte de prata dando sopa aqui, velho. O outro teto era muito maior que esse e contava com um abrigo. Eu nem sei onde eu tô indo, velho, só tô indo. Será que isso aqui dá calor? Não. Então eu tô morto. Hypothermia imminent. Aqui.
aqui. Ok. Eu perdi o jumpscare porque eu ia morrer de hipotermia, desculpa. Desculpa, gente, eu falei com vocês. Eu perdi o jumpscare porque eu tava morrendo de hipotermia. Que caverna bonita, eu vou ficar aqui agora. Talvez seja aqui o negócio que o cara falou. Vou salvar aqui porque aquele bicho vai durar, sabe? Essa árvore da pimenta, que árvore, velho? Ah, essa aqui? Pimenta febril. Corporal 34, agora louco. Bom, claramente, se eu passar aqui, aquele bicho vai me comer, com certeza, né? Eu esqueci esse caminho aqui, que parece estar meio promissor. O outro tem uma cobra gigante querendo me comer, velho. O que é realmente assustador quando você parar pra pensar. Não, em terra eu não tô tão tenso. Eu tô tenso quando eu descer na água de novo. Esse bicho vai estar lá agora. Aí, é. Aqui não é o mesmo lugar, né? Aí tu porra. Aqui foi onde sair correndo pra tentar me aquecer. É, aqui foi onde eu encontrei o bicho. E tem um bichinho ali. Ele voa. E ele dança. E aí, cobrou ele? Você não vai pegar ele, não? Pega ele aí, mano. Fodeu, morri. É, onde tem urso não tem não. Imagina se tivesse. Caralho, mas eu tô andando há 57 horas já e não chega no lugar da... de pesquisa, né? Anoiteceu já. Ah, vai ter luz pra cá, eu tô seguindo. Achei um portal. Eu tenho cubo. Eu não tenho cubo, meu Deus, mano. Jogo, me dá um cubo aí.
Tablete para purificação de água. Excuse me? Combined with a frozen water source, water purification tablets can create drinkable water as you explore the snowy surface. Ah, esse negócio aqui é bizarro. Fuão. Caralho, velho, lotado de medkits, essas porra. Que eu queria vir. Ah, pior que se tiver cubo só no barco, fodeu, velho. Até eu chegar lá de novo. Nossa, velho. Tá lotado aqui de negócio pra fazer água, velho. Acho que eu vou fazer o seguinte, tirar essa prata aqui. Prata eu pego e faço depois. O negócio que eu falo do Subnautica que a gente deixa tenso é isso aqui, ó. Ele te mostrou um cobrulho gigante. Ele te mostrou um cobrulho gigante, aí ele te dá uma água. Falou, meu amigo. Então, né? Pula aí. Pula aí, é legal. Esse aqui claramente é o bicho que cavou, velho. O negócio tem o formato exato do cobrolho, velho. Exato. Não pode ser outra coisa. Se bem que tá pedindo pra cortar o laser aqui, né? Sei lá, vamos ver. Eu acho que eu tô vendo as águas-vivas do outro lado aqui. Isso aqui. Cobre. É, alguém viu o cobrulho por aí? O cobrulho só mora na ilha? Que porra é essa? Aí o Subnautica perdeu a oportunidade de me assustar pra caralho. Porque, meu amigo, se ele tivesse aqui me esperando. Aparentemente não está. Cadê o cubo? Eu guardei um cubo aqui? Acho que não guardei cubo aqui não, velho.
Nossa, eu tenho exatamente um cubo. Nossa, valeu, não consegui achar o caminho. Precisa achar outro portal, né, para saber como é que vai fazer aqui. Mas não tá aqui que eu perdi o jumpscare porque eu tava fugindo da hipotermia. Quem diria? A hipotermia me fez vencer o medo de monstros marinhos gigantes. Portal. Aí já que acordei as coisas, deixa eu pegar esses negócios aqui de volta. Aqui é o próprio player de Subnáutica, né, velho? Não vejo que vai dar isso agora. Cai dentro da boca do cobrou esse portal aqui. Onde é que eu tô? Malha de fibra. Poxa, bicho, aí está dificultando meu trabalho aqui, me dando muito item. Cara, tem muita coisa aqui, gente. Frasco cilindro, não tem espaço para tudo isso não, velho. Consigo pegar o negócio. Símbolo da entrada, que entrada? Não tem nenhum. Ah, aqui, ó. Se a gente olhar nosso mapa. Estamos aqui. Certo? Finalmente chegando no lugar que eu queria chegar há 5 horas atrás. Que é isso? Água filtrada grande, boa. Piriei. Opa, muito importante, posto do gatinho. Garrafa térmica, importante. You brought a friend. Spy pangling in training. We're recording audio, is that okay?
Of course. I have the photos you sent. What am I looking at here? Coral pustules on the frozen leviathan. That's nothing to worry about in and of itself. It's well contained. The ice samples suggest it's been frozen since the time of the outbreak. The strain made the planet uninhabitable. If it mutates... Are you feeling unsafe? Very. If I escalate this issue for you, will you feel comfortable enough to concentrate again? I have deadlines for the Snow Fox and the mining bots coming up. I really need your focus on the Penglings. Oh, yeah. That's a relief, actually. I was expecting more of a fight. Nothing is more important than our safety. I'll take care of it, okay? Thanks. I won't let you down. Thanks, Sam. Keep up the good work. Ok, minha irmãzinha tá trabalhando com pinguins. Beleza, Nicolas, valeu aí, boa noite, bom descanso. Não, tira essa malha de fibra aqui, foda-se, depois eu faço a merda. Isso aqui é só alga, não é? Pô, eu tenho infinita alga lá. I'm so glad you're here. Where else would I be? Like I'd miss Fred being exposed as the alien intruder. That's not gonna happen. But you didn't say you were not the intruder. No, not this argument again. I beg you. I think the game will settle this debate. So, I just want to ask you something quick before Zeta gets back and we start playing. It's about the cavern. With the frozen leviathan. I investigated and... You investigated? When? I didn't see you. Maybe you were asleep or busy doodling inappropriate sea creatures. Those drawings are art. Anyway, I've looked into it, and I think we have reason to be concerned. It wasn't that long ago this planet was uninhabitable. But if we work together, we can get them to put an end to the Coral mutation experiments. I'm not comfortable with this. Samantha, you're paranoid. Come on now, you're Sam out. She has her safety at heart. And the rest of us don't? Zeta! Can we play the game now? Fine. Não, ela não tava na Aurora War. Geladeira. Tá certo. Carregador de células de energia, muito bom. Mais um pôster. Daqui de dentro acho que eu já peguei tudo. Agora cadê esse Leviatã congelado que eles falaram? Para ver se ele vai estar aqui atrás dessa porta gigantescamente gigante. Plataforma flutuante Snow Fox. By robotics. This is where Sam worked. É, sem querer eu já vim para a melhor pista que a irmã dela, onde ela poderia estar, né? Já que a irmã dela trabalha aqui. Se é particularmente inútil isso aqui, eu vou mandar fora. Isso aqui eu tô com água, então não precisa. Deixa eu salvar, né, que vai que aparece o cobra-olho aí. Esse lugarzinho confuso da porra de andar, velho. Não, o barulho do cobra é bem diferente.
Pinguim de espião aí, o que minha irmã tava trabalhando. Registro do Pinguim de espião. Os Pinguim de espiões estão criando tantas oportunidades novas de pesquisa, eles são perfeitos para explorar lugares apertados onde não consigo me enfiar. Lugares pequenos que escondem muitos recursos. Os Pinguim de espiões não conseguem carregar muito. Mas pelo lado bom, a fauna local parece ignorá-los a maior parte do tempo. Meus amiguinhos robôs são fofos demais para serem destruídos. É, vai ter de domesticar o pinguim, a galera fez um. Aparentemente sim, né, War? Robôzinho pinguim. Mano, essa base é muito ruim de explorar. Por que tinha uma mega porta dupla bloqueando nada? Não tem nada aqui. É, também tô gostando bastante, velho. Ah, gelo fino pra caralho. Qual a chance de 1 a 200 do cobrir estar aqui? Eu aposto 199. Estalagmite de gelo. Vou seguir as setas aqui, né? Tem umas setas apontando aqui, tô seguindo as setas. Ferramenta guia. Se for esse negócio de colocar setas, adorei. Pra ser bom, tem que funcionar embaixo d'água. All Terra Facility Beacon detected nearby. Unique Identifier. Fire Robotics Center. Mano, eu não acho que eu cheguei em lugar. Não cheguei em lugar. Agora a minha. Meu PDA falou que eu cheguei em lugar. Cadê o lugar? Não tem aqui, velho. Fiz a rota inversa aqui. Não tem rota pra fazer, velho. Só tô andando. Onde você foi não é pra você ter ido? Hã? Isso não faz nenhum sentido, Matheus. Mais um fragmento dessa motinha aqui. Yes! Fechou a motinha, hein? É, mas não tinha aqui a roupa do camarão, hein? Foda é saber se você explorou tudo. Isso que é o pior.
Você anda, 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 pega um monte de coisa, putz, será que eu peguei tudo? Aí você não andou nem metade. Dangerous weather approaching. Seek shelter. Clima perigoso. Tem que ficar na água até passar essa merda. Liberar oxigênio. Quantos metros eu tô do caminhão? 500. Até vai ser um portal pra chegar aqui, né, velho? Tá apitando, que merda de barulho foi esse? De novo barulho, não sei se é urso. Ok, isso é bem bizarro. Parece um monte de olho na árvore. Tem um negócio que parece de base ali no fundo. Nossa, eu espero nunca ter que voltar nesse lugar aqui, porque puta que pariu, velho. É muita coisa, velho. Dangerous weather approaching. Seek shelter. Tem abrigo não, minha filha. Gelinho fino. Dá até dá, né, velho? Mas um trampo.
Geyser sempre me atolando pra caralho. Rapaz, que mais que eu posso encontrar aqui, velho? Que não acaba nunca essa parada. New technology acquired. Módulo de salto. Célula de energia é bom, hein? Esse eu sou obrigado a levar. Provocando a ira do Cobrolho aqui, passeando nesse gelo, eu tô sentindo. Aplicações químicas. Tá certo. É, cara, eu tô aqui andando há 50 horas já e não sei quando vai acabar isso aqui, mano. R$ 700, eu ainda teria que achar o portal de onde tá meu negócio. Aí o tempo sempre tá uma bosta também, aí fica difícil. Dei nem 10 passos já tô perdendo 20 calor. Sim, eu vou ter que ir pela água. Mas a questão é, eu terminei de ver tudo. Fica essa pulga atrás da orelha. Plataforma de aterrissagem da robótica FI. Ah, isso aí eu não tinha marcado antes, hein? Dangerous weather approaching. É Seek toda shelter. hora, velho. É toda hora. Como é que joga desse jeito? Temos água. Vou salvar aqui, né? Sei lá onde essa água vai me levar. Parece aquela região que eu entrei para vir para cá. Quem vem lá?
Togino Maca, obrigado pelo follow. Tati F4, que é um bug muito da hora. Bem-vindo a 2004, eu sou seu guia. Bicho, eu sei lá o que eu tô fazendo, velho. É porque eu já passei por esse osso aqui. Aí. Meu amigo, toda hora. Isso aqui não é aleatório, não. Isso aqui é programado. Tem um ponto que você chega no mapa que ativa esse clima. Tenho certeza. Aleatório isso não é, nem fudendo. Aí, ó, clima perigoso, tem nada. Não, a música já tá assim faz bom tempo já, na verdade. Tenho que resistir ao impulso besteirol de pular. Eu não confio não, esse personagem pula muito bosta. Ah, tem caverna aqui, tá safe. Eu tô preso para sempre nesse lugar, velho. É isso. Eu não sei mais onde eu tenho que olhar. Pra mim, eu já olhei tudo. E é isso aí. E eu nunca mais quero voltar aqui, simplesmente assim. Nossa, velho, que labirinto, cara. Tô jogando subnóstico pra ficar na terra, velho. Porra, é essa? Até acabar a live 5 horas, mas eu só quero sair desse lugar, velho. Que lugarzinho chato, velho. Cara, não tinha mais nada pra explorar, de verdade. I have been able to sense the location of an important artifact. I will share its coordinates so you can look into it.
Got it. Signal location uploaded to PDA. Bom, agora tem marcação aqui, né? Falta muita coisa aqui, velho. Nossa, então eu vou salvar aqui e depois eu exploro de novo.